Pronto, é webbullying, né? Webbullying. Maurício Meirelles com Luca Morelli, webbullying. Vambora, toca o bar. Ok, pra gravar vídeo pra internet. Por que que você fala igual o Geraldo Alckmin? É uma pergunta que eu... Geral tava aí, tava todo mundo aí quando eu mostrei a mensagem que ele me mandou. Mandei pra ele isso aqui. Aqui o teu webbullying em live, tá ligado? Aí, fala, meu mano, tranquilo? É, tô assistindo aqui o teu webbullying em live, tá ligado? Aí queria só te mandar tomar no cu, seu filho da puta. Mandei pra ele, ele respondeu assim. Pô, carioca é foda, né, mano? O cara te deixa no vácuo, quando ele volta a te responder, ele te manda tomar no cu. Vou te falar, mano, a única pessoa que tomou no cu aqui foi a Sara, tá ligado? Tô zoando, bacalhei. E todo mundo aí da live do Renato Vicente vai se fuder, viu? Pô, meu grande amigo, eu não te deixei no vácuo não, cara. Eu perdi todas as mensagens no WhatsApp aí recentemente, tá ligado? E só acabou ocorrendo. Eu tô em live aqui, a rapaziada não tá muito satisfeita não com vocês xingando, com você xingando eles, né? Mas a gente vai reagir aqui ao webbullying daqui a pouco, tá? Se quiser aí colar pra comentar, você não vai ser bem-vindo. Eu espero que você se foda, você pega aí na tua Twitch e abre uma live pra você, valeu? Pronto, foi o nosso diálogo aí. E agora vamos assistir aí webbullying, Luca Morelli. É o que tem pra hoje. Vambora. Branda, meia hora. Sim, por obséquio, eu tive um vídeo e eu introduzi o pênis numa vagina. Você tá meio... O que precisa é... Aqui começa, né? Investigar. Vambora. Você é virgem? Tá, vamos lá. Vou te ensinar como é que faz. Ensinando o jovem da geração Z a ter ousadia. Fala, cachorra. Não é possível. Vamos, mano. Meter a pica. Que isso? É assim, mano. Mulherada gosta disso. Como que eu vou explicar pra ela depois? Vou explicar, mas capaz dela falar até que enfim, irmão. Porra, vamos bater papo com as mulheres aqui, ó. Vambora. Quem é Gi? Porra, a mina te mandou mensagem, você não responde ela há quanto tempo, mano? Não, que isso, duas mensagens. Aí. Ó, vou falar assim. Fala, gatinho. Bora num chalezinho. Mano, pior que, tipo assim, o Luca, com o João, eu conversei com o João depois do webbullying, né? Eu conversei com o João, pô, anteontem, a gente tava no restaurante, eu falei com ele, mano, como é que foi lá? E ele falou que, mano, tipo assim, ele fica desesperado com a parada, enfim, eu não posso dar muitos detalhes, mas ele fica desesperado mesmo, não é um bagulho fake, tá ligado? Mas eu imagino que o Luca tivesse mais nervoso ainda do que o João, pelo jeito do Luca, mano, tá ligado? Isso! Você curte? Bora, cara! Qual é a trend? O que, que é a trend? A taxa da brincadeira. Faz tempo que tô. Porra, a mulher quer ir com você, caralho, pro chalé. Faz tempo que tô de olho em você. Carpe diem. Eu também. Puta que pariu. Qual é, cara? Mó resposta isso aí, hein? Porra! Falta atitude! Falta atitude pro jovem! A mãe tá chorando emocionada! Sua mãe tá aqui, né? Tá. Mãe, você pode subir aqui um pouquinho, por favor? Palmas pra mãe. Pariu. Palmas pra mãe. Cadê minha mãe? Ali. Com licença. Tudo bem? Bacana. Qual o nome da... Qual a graça dela? Oi? Mãe. Ah, é. Não. Qual é o seu nome? Isabel. Isabel. Tudo bem, Isabel? Bacana, né? Então, vambora, né? Quantas... Ele podia ali... Vai, você já pegou, você já pegou. Ai, não, já nunca, pegou, já imagina. Pegou. Você nunca pegou seu filho batendo punheta? Fala agora. Graças a Deus, não. Ela o quê? Graças a Deus, não. Posso fazer um negócio? Começa a bater. Não. Você vai... Que isso, cara? Tô fazendo o quê? Olha agora? Essa porra, é assim, mulher. Mulher, relaxa, mano, relaxa. Você curte o quê? Atitude. Sou um cara de atitude.
Ó, figurinha do... Olá, caralho, figurinha do meu time. Porra, tu me deve a tua vida, viado. Mano, eu quero ver o desfecho dessa brincadeira aí, tá? Eu quero ver o desfecho dessa brincadeira aí. Tô começando a ficar curioso. Eu acho que o Webbullying voltou bem, hein? Caralho. Atitude, yeah. Maybe. Maluco, isso daqui é um experimento social, velho. Você já viu as músicas da MC Pipoquinha? É isso que elas querem. Novo grupo. Fala, garotas. Seguinte, chegou a hora de apimentar a amizade. Não vou abrir, eu, não. Você tá bêbado. Maluco, você não tá... Velho, posso falar? Eu tô fazendo um negócio pra você que é tão do caralho. É você, sua cabeça tá abrindo, falando assim, caralho, se eu falasse isso... Posso pensar na sua casa, bora numa balada, mas aí você se decide. É porque eu fiz o homenagem. Aí eu tipo, entendeu? Ela quer. Mas ela não vai topar agora. Calma, maluco, é algum dos meninos, certeza, TikToker. Sobrou pra nós, sempre sobra pra nós. Tá achando que sou eu, tá achando que é o Kasseb, tá achando que é o Léo, entendeu? Sempre sobra pra gente. Tudo agora é a gente, esses moleque. Bagulho bizarro essa porra, mano. Ô mãe, você pode fazer o seguinte? Você vai mandar um áudio falando assim, topa fazer homenagem com meu filho. Oi, Gi, topa fazer homenagem com meu filho. Qual que é a sensação? Ela ia falar no vídeo. Minha mãe é liberal. Irmão, vou te dar uma homenagem, velho. Ah, se for ela mesma, fala que ela é tudo. Aí, mano. Sua sogra. Você é muito mãe. Sério, você é muito mãe. Ele é lindo da mãe, não é lindo da mãe? Puta que pariu. Puta que pariu. Olha aqui, ele é lindo. Você fudeu ele mais. Ele é. Não. Mas ele é. Não faz isso. Olha, a calça eu vim limpando, gente. Eu vim limpando a calça dele. Meu, não faz isso. Obrigado, mãe, pela participação. Você acabou de cortar o saco de uma... Vim passando rolo no carro por conta do pelo da Golden. Nossa. Né, filho? Desse jeito ele nunca vai passar a rola. Você tá entendendo? Sim, eu aceito. Maluco, pelo amor de Deus. Isso daqui é aula, desculpa. Não fica brava comigo, porfa, amante. Só sua cara. Mano, as meninas estão brigando com você, tô falando sério. Sua pica tem mel, irmão. Cadê tua irmã? É. Paga meu aluguel. Caralho, é a foto da mina aqui, mano. Ah, qual é, mano? A foto da mina aqui, viado. Será que dá pra achar, mano? Será, mano? Luca Morelli. Se não, a gente desmascarou o programa. Achei! Achei, eu juro que eu achei. Pesquisa aí. Gi Carmassi, de Sorocaba, São Paulo, que faz publicidade e propaganda na SPM. Pode ver aí que eu achei. Pode ver aí. Pode ver aí que eu achei. Pode ver aí que eu achei. Pode ver aí que eu achei. Tô falando sério. Não tô gastando aqui. Tô falando sério. Não estou gastando. Aí, Luca. Tomara esse teu cu, moleque. Cara, que horas são? Meia-noite e meia. É aniversário dela. Hoje. Aê! Hoje é aniversário dela. Mentira. É, dia 25. Peraí. Tive uma ideia. Cadê você, caralho? Ela tá no Rio. Oi, Gu. Porra. Fizemos uma festa surpresa pra você.
Tá todo mundo aqui. Galera, todo mundo canta parabéns pra... Puta que pariu. Ele é muito gênio também, viado. Não precisa até o fim. Parece que eu tô numa igreja. Porra, ela tá digitando. Tá todo mundo aqui. Onde vocês estão? Em casa. Acabaram de me mandar. Tá todo mundo aqui. Mandaram o quê? Uma foto sua e da mamãe. Sim, num palco. Ah. Aluguei um espaço pra sua festa, porra. É, vamos botar palco buffet. Me fala o nome de um tio seu, tio que não aparece há muito tempo. Beto. Tio Beto tá aqui. Tio Beto. Ah, pô, tá aqui, tá uma alegria, saudade de você, pô. Tio Beto tem voz de fumante. Então você, mulher, faz a voz. Tá, você vai fazer o tio Beto, seu marido é meio mongo. Vamos lá. E aí, sobrinha? Que saudade de você. Vem cá, família inteira tá te esperando. Anda logo. Que não, isso? Papai Noel. Que isso, cara? Vem, mas... Esse não é o tio Beto. Tá com câncer. Fudeu. Quê? Ela ri. Mudou a voz. Ele tá zoado. Malboro vermelho. Todo mundo grita. Bom, quem será que a Ana vai casar? Vai depender. Ele tem medo. Vai. Um, dois, três e. Com quem será? Com quem será? Com quem será que a Ana vai casar? Vai depender. Fechou. Deu. Não precisa até o final. Isso, perfeito. As pessoas querem até o final. Caralho, maluco. Estamos no Palestra Itália. Perfeito, perfeito. Tá velho. Não, isso aí é Allianz, esse é o Allianz, né? Não é o Palestra Itália. Palestra Itália é onde o Vasco foi campeão da Copa Mercosul, virando um jogo que estava 3-0 para 4-3, em grande parte do jogo com um homem a menos, mas tá tudo bem. Enfim, só pontuei aqui. O bagulho já é Allianz, há 7 anos. Você tá com a mamãe e família toda. Bolsonaro tá aqui. Não. Fala alguém que ela gosta pra caralho. Filha da puta, que foi que tirou essa... Ah. O que é isso? Tá, foi pra andar dessa. Antigo. Boa. Antigo. 1998. Quem que ela gosta? 98 que o Vasco foi campeão da Libertadores, né? Barcelona de Guayaquil no final. Importante relembrar. Importante. Pedro Cardoso tá aqui. Homenagem, peraí. Ué, Lucas, já sumiu igual todos os pais? Vamos achar a Sara também, né, mano? Só pra não falar que a gente fez um trabalho pela metade. Tá aqui, Sara Stefano. Sara.Stefano. É ela, né? Não é do TikTok também? É ela. Não tem erro, não. Pode ver que é. Porque é a única Sara que ele segue que tem H. Segue o Luca também. É ela, certeza. É ela. Pode ver que é ela. Se aparecer mais gente, a gente vai desvendar também, tá bom? Mil igual todos os pais. Corrige ela, bota fazem. Xaveco da maravilha. Sou Xaveco da nossa geração. Mulherada pira nessas, velho. Meter de tapa essa bunda. Bate assim, ó. Assim, ó. Assim, ó. Sabe? Não é com força, aqui, ó. Isso, os caras aí, tentando. É isso. Aí você dá uma esgaladinha aqui, né? É sério. Aí quando ela tiver assim, ai, para. Aí, caralho, tô de pau duro. Aí a gente. Não tô entendendo nada, Gu. Foda-se. Estamos aqui na festa. Ah. Tem brisadeiro. Bolsonaro chegou.
Bolsonaro Brisadeiro. Ainda. Nunca aparece. Nunca aparece no Bolsonaro Brisadeiro. Aí, ó. É a festa, caralho. Onde você tá? Preparativo. Olha essa mesa muito... Brisadeiro e Balmes. Isso é maravilhoso. Você... Dona Isabel, esse pau vai afinar ela. Tem como não, o poder da fama, pô. O Luca tá com quantos seguidores agora? 1.900.000, pô. Deixa o moleque. Fala dele. Hein? Senhoras e senhores, palmas aqui pro Luca. Gente, vocês querem mais? Envie seu nude. Luca Morelli, show!